Mas era no sábado. Aqui, presunto. Presunto. No sábado. Então, está a filmar aqui para claro. O pé da manhã? É para o pé da manhã? Claro. Pronto. Um craque como, como você aqui a cortar presunto. É, paga-te a pita rola. Se a minha mulher visse isso, já não deixasse. Claro. Ela está a tratar dos papéis de divórcio, mas ela disse eu a cortar. Oi, assim, oi. Mas filho, isso bem. Eu estou para ir para uma gravação e isto hoje prometo. Eu só saio daqui quando isto fechar. É verdade. Está a dizer. Até ficamos para limpar, não é preciso? É, não é verdade? Não, só preciso. Ah, não. E mais. E já mandei uma abaixo no museu. Outro se vale muito pouco ou não? Não, é demais. É aqui só vai dar esse vídeo. O osso. Eu baixo a cabeça e quando eu dou por isso já está no osso. Sim, é uma coisa problemática. Irmanentemente. É isso. Uma delicatessen. Leva o prato então, e deixa a perna. O senhor leva este pratinho e deixa a perna. Leva a perna, leva o prato e deixa a perna. Isso são uns outros também. É uma das coisas que os benfiquistas têm é que pensam sempre. Exatamente. Por isso é que a gente também deixa, não temos mais gols, temos só três, estamos a pensar que é, exatamente. É para guardar para... Ninguém explicou que os italianos ainda estão ali. Ali os italianos ainda podem ter. Só três não chega. Mas já meteram um, a gente já os deixou de ter um, não é? Nós somos os bons hospitaleiros. Thank you.
mostro lá a garrafinha aqui para o pessoal. Ora, aí está. Eu não filmo as caras. Mas foi sozinho a dizer bem. Sozinho a dizer bem, e a minha mulher até trabalha em hotelaria, sozinho a dizer bem. Mas fazemos ali, pode ser ali, sim, vamos lá fazer um brinde. Quase que esta menina fazia um brinde connosco também. Não pode, não sei se pode. Olha ali o amigo do gin, brinde ao que quiser. Então vamos lá.